É isso aí, meu povo. Vídeo novo nesta manhã. Vamos trabalhar, venha comigo. É o BTN 2. Chegou a hora de você inscrever-se no nosso canal. Você que está chegando agora, não é inscrito ainda. Inscreva-se no nosso canal. Apoie o nosso trabalho, tá bom? Inscrevendo, compartilhando com outras pessoas. Deixa teu like. Deixa também aquele joinha, tá certo? Canal que mais cresce, canal Del Clássio Pedro. Eu quero mandar um beijo pra minha esposa Neide. Um beijo, minha guerreira. Estamos juntos. Vamos embora, metendo marcha no carro aqui na Duas Águas. Estamos indo aqui nas Duas Águas, sentido Jardim Bahia. É comigo, meu povo, você de perto, de longe. Um abraço pra minha amiga Jaira Leite. Jaira Leite mora onde? Em Salvador, Bahia. Minha amiga comentou um vídeo. Ela diz, boa tarde, meu amigo. Gostei, estou passando para desejar uma ótima noite. Um grande abraço da sua amiga Jaira Leite. Um abraço, minha amiga Jaira Leite. Salvador, Bahia. Capital da Bahia, Salvador. Vamos embora, já estou aqui no Jardim Bahia, meu povo, você de perto e longe. Quando eu falo de Salvador, me faz lembrar de Gilmar Alcântara, também comentou aqui o vídeo. Ele diz, bom dia, meu amigo Del Clássio, Deus abençoe cada dia mais, tamo junto. Obrigado, meu amigo Gilmar Alcântara, de Salvador, na Bahia, aquele abraço. Quem não foi inscrito, eu peço, se inscreva no canal aí, tá certo? Dê uma parada. As pessoas estão inscrevendo poucos, né, no canal. Escreva aí, todo celular que tiver na tua casa, escreva aí para aumentar mais um inscrito aí, tá bom? Tô meio desanimado de fazer vídeo, né? Não tô ganhando nada, muito trabalho. A recompensa vem de Deus, ajuda aí, inscreva-se no canal, tá bom? Meu sonho é ter um drone para fazer vídeos inéditos da cidade de Paulo Afonso, por cima da cidade, para vocês. Mas ninguém ajuda, né? Ajuda aí, meu povo, por favor, tá bom? Vou mandar um abraço para Moisés Soares. Moisés Soares é meu amigo de Bauru, em São Paulo. Bauru é uma cidade do interior de São Paulo. Um abraço, meu amigo Moisés Soares, de Bauru, São Paulo. Um abraço. Vamos embora, dirigindo aqui no bairro Jardim Bahia, meu povo. Vamos lá no BTM 2. Vou mandar um abraço também para minha amiga de Salvador, Elisa de Souza. Ela comentou meu vídeo aqui. Um abraço, minha amiga. Minha amiga Elisa de Souza, minha irmã. Um abraço. Continua interagindo conosco. Também tem o Alberto Braga, né? Alberto Braga é da Bahia, Santo Amaro. Um abraço para meus amigos baianos. Aí o Dete. E o Dete Pereira. O esposo dela também. O Antônio Francisco. O pessoal que mora ali. Santo Amaro, Bahia. Estamos juntos, né? Santo Amaro é Alberto Braga. Bom Jesus da Lapa, né? O casal e o Dete e o Antônio Francisco. Aquele abraço para vocês. Pessoal, Campina Grande, na Paraíba, tem a minha amiga Lourdes de Melo, né? A Lourdes de Melo é do centro de Paulo Afonso. Do centro de Paulo Afonso, da Rua Alto Novo, esposa Vanderlei. De Campina Grande é a Graça Lima, minha amiga Graça Lima, de Campina Grande, na Paraíba. Um abraço. Metendo marcha aqui, BA-210, aqui de frente, o Açaí, né? Atacadista Açaí, vamos lá. O BTN2, tá certo? Quem não inscreveu ainda, inscreva-se. A hora de você inscrever-se no meu canal é agora. Escreva aí e ajuda o nosso trabalho, tá bom? Estamos juntos. É isso aí.
Vou mandar um abraço pra minha amiga Lucineide. Lucineide, aquele abraço, minha amiga. Tamo junto. Maria José, gostaria que gravasse lá na vila. Um abraço, né, Maria José? Estamos juntos, tá bom? Aquele abraço. Socorro Espitalete, Salvador, minha amiga. Socorro Espitalete, de onde? Salvador, Bahia. Muita gente de longe acompanhando nosso trabalho também, né? É isso aí, meu povo. Aquele abraço pra vocês de perto, pra vocês também de longe, tá certo? O canal que mais cresce, o canal do Euclésio Pedro. Eu estou aqui chegando no bairro Prainha, né? Bairro Prainha, de frente o parque de exposição. Passa na Prainha, na orla da Prainha aqui, das margens das águas do Velho Chico, tá certo? O canal que mais cresce, canal do Euclésio Pedro. Inscreva aí, meu povo, ajuda aí a crescer o nosso canal. Não é inscrito ainda, inscreva-se e ajuda o meu trabalho, tá bom? É isso aí, pessoal, de perto e longe. Cadê o Léo Miller? Tô com saudade dos meus amigos, Léo. O Miller, Constantino da capital de São Paulo. Aquele abraço, Damião Belo, de São Paulo, né? Valdomiro Moreira, de Palmas, Tocantins. Cadê o Valdomiro Moreira, meu amigo de Palmas? Tocantins, cadê o meu povão? É isso aí, meu povo. A hora de inscrever-se é agora. No canal da família. Canal do Euclésio Pedro. Tânia Fernandes, um abraço pra minha amiga Tânia Fernandes, né? Um abraço. E o Deto Pereira, minha amiga. É isso aí, meu povo. Osanilto José. É isso aí. Muita gente acompanhando o meu trabalho. Deixando aquele like, assistindo os vídeos, comentando. Tem muita gente que assiste o vídeo, mas não inscreveu ainda. Inscreva aí, não custa nada, né? Ajudar o meu trabalho, inscrevendo-se. Se assiste os vídeos, não inscreveu ainda no canal. Na humildade, ajuda aí a crescer o canal. Faça como Fátima Moreira, minha amiga, inscrita no canal. Não mora mais em Paulo Afonso, mas morou quando era jovem. A juventude viveu em Paulo Afonso. Fátima Moreira, um abraço para minha amiga Fátima Moreira. Estamos juntos. Também tem o Cleison Gomes, né, também inscrito no canal. Alessandro Cordeiro, de Guarulhos, meu amigo. A esposa, as filhas, 5 pessoas inscritas no meu canal. Só falta você inscrever, só falta você comentar os nossos vídeos, tá bom? Um abraço para vocês de perto e também de longe. Quem puder doar um drone, faça uma doação aí. O número do Pix está na tela. Ajuda a crescer o nosso trabalho. Tem um drone e o canal para fazer vídeos inéditos para vocês, tá bom? Cícera Cristina, né? Cícera Cristina comentou meu vídeo aqui. Cícera Cristina, boa tarde, Pedro, daqui de São Paulo, com muita saudade de Paulo Afonso. Muito obrigado por esse vídeo. Fica com Deus, meu amigo. Obrigado, minha amiga Cícera Cristina, de São Paulo. Aquele abraço, tá bom? Obrigado por interagir comigo através de uma mensagem. Inscreva aí, tá bom? No nosso canal. Muita gente não inscreveu ainda. Tá certo, Maria Aparecida comentou meu vídeo, né? Tá em São Paulo também, em Guarulhos. Um abraço para todos vocês que estão longe de Paulo Afonso. Gildo Braz, Gildo Braz é de Glória, Bahia, aquele abraço, mas mora em São Paulo também. Gil Moreira, de Diadema, né? Gil Moreira, meu amigo de Diadema. Um abraço.
Se você não escreveu ainda, por favor, ajude aí o nosso trabalho. Inscreva-se, é fácil. Abaixo desse vídeo tem o nome inscrever-se, aperta em cima do nome. Inscrever-se, tá bom? É isso aí, muita gente comentando meus vídeos e assistindo. Minha amiga Jade Leite, Gilmar Alcântara, Lourdes de Melo, Elisa de Souza, Moisés Soares, Alberto Braga, de Garanhuns tem o meu amigo Antônio, LT, aquele abraço pessoal de Garanhuns. É isso aí, meu povo. Inscreva-se no canal, tá bom? Vídeo novo para o canal, vamos trabalhar. Assista o vídeo e comente, tá bom? Compartilhe também com outras pessoas. É muito importante você passar esse vídeo para outra pessoa que é de Paulo Afonso e tá morando fora, não mora mais em Paulo Afonso. Só vem passear nas férias, né? Muita gente mora fora e gosta de passear em Paulo Afonso. Capital da energia é Paulo Afonso, na Bahia. Estamos juntos? É isso aí, meu povo, você de perto, você de longe, aquele abraço, tá bom? Muita gente, vamos trabalhar, venha comigo até o final, já estou aqui. Do lado direito é o Benoni Rezende, né? Do lado esquerdo, BTN1, estamos indo pro BTN2, aquele abraço, tá bom? Maria Socorro comentou aqui o meu vídeo, um abraço. Quem mais? Deixa eu ver, Antônio Francisco, Gleison Gomes, aqui é outro vídeo, tá bom? Muita gente assiste o meu trabalho e comenta, tá certo? A palavra certa é gratidão. Obrigado por todos que já são inscritos no meu canal. Por você que é inscrito, você que está chegando agora e se inscrevendo, aquele abraço. É isso aí, meu povo de perto, meu povo de longe, estou com saudade. Cadê vocês? Inscreva-se aí no canal. Ajude o nosso trabalho, tá bom? É isso aí. Canal que mais cresce, canal Del Clássico Pedro. A hora de inscrever-se é agora. Se não é inscrito ainda, inscreva-se. Apoie o nosso trabalho. Canal Del Clássico Pedro no YouTube com vocês. Pra vocês sempre. Vídeo novo, meu povo. Estou aqui no BTN2, tá bom? BTN2 aqui, inscreva a família inteira no nosso canal, deixa teu like, deixa aquele joinha, tá certo? Faça a tua doação, o número do Pix tá na tela, o número do Pix tá na tela, ajuda a comprar um drone, meu sonho é ter um drone. Para fazer vídeo inédito no canal que mais cresce, canal Del Clássico Pedro, BTN2, apresenta aqui o bairro, o antigo Mulugu, né? Era Mulugu aqui, agora é BTN2, bairro Tranquedo Neves 2. Estamos juntos, meu povo, aquele abraço para vocês de longe, tá bom? Vocês que eram de Paulo Afonso, eu morando em outra cidade, aquele abraço para vocês. Não esqueça de interagir comigo, comentando, deixando aquele like, aquele joinha merecido. Tchau, meu povo, aquele abraço, tchau, tchau, tá certo? Sempre junto com vocês, para vocês mais um vídeo. Que é o centro BTN2, bairro Tranquilo Neves. Tchau.